sensacional. So, you've returned. Is your pet keeping you entertained? You know why we're here. Of course I do. You disappoint me, Serana. You've taken everything I provided for you and thrown it all away for this pathetic half-breed vampire. Provided for me? Are you insane? You've destroyed our family. You've killed other vampires all over some prophecy that we barely understand. No more. I'm done with you. You will not touch him. So, I see this dragon has fangs. Your voice drips with the venom of your mother's influence. How alike you've become. No. Because unlike her, I'm not afraid of you. Not anymore. And you. It appears I have you to thank for turning my daughter against me. I knew it was only a matter of time before your ambition outgrew your loyalty. Lealdade, você nunca me mostrou a lealdade quando eu viver, quando eu estive vivo. A small price to pay for the betterment of our kind. Você é um insulto para a nossa raça. Oh, come now. Spare me your notions of kinship. You've simply used Serana in an attempt to take away what should rightfully be mine. Você nunca vai usar a Serana desse jeito. And with immortality comes the revelation that these bonds never endure. It's fleeting, momentary at best. Chega disso! Yes, quite. I'm growing weary of speaking to you and my traitorous daughter. I'll give you a single chance to turn over the bow to me. There will not be a second. Nunca! Ah, eu não te levo escolha, né? Ah, um gargo. Tchau, gargo. Vem, é você. Você é meu. Ah, virou morceguinho, é? Ah, barreira. Vamos ver se sua barreira segura isso. Quebra a barreira maldita. Eu não vou usar o arco. Eu não sou um arqueiro. Quebra a barreira maldita. Droga, o que tá me atacando aqui? Você! Isso me deixa furioso! Maldito escudo! Ah, o seu escudo quebrou! Ah, olha quem tá vindo pra cima de mim de forma estranha! Derrotado! Cadê o senhor Lorde Vampiro? Ah, lá em cima, é claro! Vamos ver se agora eu acerto ele. Deixa eu ficar numa posição mais, como fala, miradora. Ah, ele vai sair da minha mira. Droga! Eu não sei se eu tô acertando ele. Tá muito difícil de ver. Cadê ele? Ah, você está aqui. O quê? Pra onde você foi agora? Vamos lá, Lorde Vampiro. Você não é páreo pra mim. Droga, esse aqui é o Gárgula. Toma essa! Poder de fogo pra um vampiro inútil, moleque! Cadê você? Cadê você? Toma essa, Lorde Rabal! Cadê ele? Mais um escudo de novo! Cadê ele? Estou ansioso pra ver você queimar diante de mim! Ah, resolveu mostrar as caras então! Não vai a lugar nenhum! Não tão facilmente assim. Morra! Ah, você não conseguiu usar seu escudo, maldito! É? Onde você está? Desista! Isso! Morra! Morra diante de mim!
Cinzas! Cinzas diante de mim! Cinzas de um Lorde Vampiro escroto! Um Lorde Vampiro inútil! Sim, o que a gente vai fazer agora? Eu provavelmente vou ficar aqui por as longas que elas me deixem. Acho que podemos reconstruir aqui. Make my family's legacy something more respectable. Of course, if you've got any more adventures planned. Mais aventuras planejadas? Quem sabe? Bom, eu vou. Eu não acho que você deve. Eu devo envolver você. Exatamente. Bom, jovens, se vocês quiserem saber sobre o futuro desta jornada, vocês vão ter que implorar pra me mostrar. Isso é o futuro? Não, o passado, né? Porque agora eu não vou mostrar passado nenhum. Eu até tô cansado de mostrar o passado. Nesse exato momento eu vou embora porque eu não preciso dos itens do Harvok e eu não sei por que que o diabos eu estou correndo tão devagar. Eu tô tentando consertar esse erro. Droga, o que aconteceu? Bom, não importa. É melhor eu... Ah, eu não sou... Eu não posso carregar porque eu tô carregando muita coisa. É por isso que eu não posso andar. Tudo bem, então. Eu vou dar meu loading aqui porque agora eu estou em um outro lugar. Eu avancei mais do que eu devia pra gravar vídeos. É, eu sei. Eu sou um inútil. Um mago inútil. Mas tudo bem. Não tem problema. Na minha opinião. Se você tiver pra vocês, vocês me falam aí. Eu tô nem aí pra sua opinião também. Bom, vocês devem estar vendo que eu tô no level 62, eu não quero upar mais que isso e de novo eu tô com... Ah não, resolvi. Pronto. Correndo novamente. E agora olha onde estamos. Eu sou o Lorde Vampiro, o único Lorde Vampiro desse castelo. Mas não importa, porque agora nós vamos enfrentar um desafio muito maior no futuro. Claro, eu já até prevejo. Mas agora eu vou pra Winter... É Winter? Não lembro o nome, deixa eu ver. White Run, isso mesmo, temos que ir pra White Run. Deixa eu ver se eu encontro o White Run em algum lugar. Se não me engano é um cavalo, exatamente. Eu sou muito bom nisso. Eu sou muito bom em descobrir onde fica o White Run, né? White Run, todo mundo vai pra White Run. Quem não foi? Você já foi pra White Run? Comenta nos comentários. Eu já fui pra White Run, um lugar muito legal. Eu concordo, é um lugar muito legal. Pra um mago overpower como eu, é muito legal lá espalhar terror, fazer uma destruição, que sabe as loucuras desse cara, esse tipo de coisa, né? Eu tava pensando assim. É bem legal. É uma ideia bem bacana, né? Eu concordo com vocês, mas não se preocupe com isso. Não se preocupe com isso, não. Eu só tô preocupado que isso hoje tava muito longo. Aí acabou. Ah, sol maldito! O que que é isso? Eu tô de dia e o sol está me machucando. Maldito. Ah não, isso é fome. Ei, você. Você é um dos caras que eu... Que é chamado de Dragonborn? Sim, eu sou o Dragonborn. E tem um dragão voando aqui. Ah. Está dizendo que eu sou inútil? Peraí, você está me atacando em plena cidade? Sério mesmo? Você tem essa coragem, jovem gafanhoto? Pequeno aprendiz inútil. Quem é esse bicho? Ele é bem forte até. Achei interessante. Mas você não é páreo pra mim, mesmo assim. Pronto. Acabei com o seu bicho. É, o que você vai fazer, cara? Você vai me matar? Você vai fazer o quê? Você vai me tacar raiozinho? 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 Eu vou te destruir, seu maldito, inútil, verme, cultista, lixo. Volte aqui. Você não vai se curar, não diante de mim. Isso, morra. E você então? Os guardas acabaram com você. Você é tão lixo quanto ele. O outro teve que me dar desafio, você que morreu pro guarda. Eu não morro pra nenhum guarda dessa cidade, eu mato todo mundo, tá? Seu inútil, seu lixo. Deixa eu ver o que você tem. Você é uma faca, essa máscara de cultista inútil, que não vale nem um centavo. E uma roupa de regeneração mágica. Eu não vou pegar nada desse lixo, não. O que esse outro aqui tem? Que sabe, tem uma carteira aqui dentro. Ah, tem a Ordem dos Cultistas. É bom até ler.
tem até carne humana, cara. Eu levo. Carne humana eu levo até porque eu peguei do seu saco, tá? Do seu saco, tá? Do seu saco, seu lixo. Tem cara de escroto, ó. Ó, cara de morto, escroto, ridículo, ó. Eu tô até gaguejando de tanto falar besteira, ó. Seu lixo, seu lixo. Olha só, os olhos dele tudo fudido. Os olhos dele tudo acabado. Eu falo palavrão mesmo. Eu sou o Marco Overpower. Eu posso falar o que eu quiser, tá? Mundo inútil. Pessoas inúteis. É, tá, vamos ler a porcaria da carta da Ordem dos Cultistas. É bem provável que esse tal de Miraki mandou os babaca me matar porque ele se acha o Dragonborn, né? É, exatamente. Se conseguirem Miraki, vai ficar muito feliz. É, Miraki, o que isso quer dizer então? Que eu tenho mais um cultista inútil chamado Miraki pra matar, né? É uma coisa mais fácil. Uma mais fácil que a outra, né? Um palhaço mais fácil de matar que o outro, né? É sempre assim, né, Skyrim? Muito bem, então. Eu vou agora pra onde eu tenho que ir para encontrar esse maldito e desfazer a sua loucura por poder. Porque o único que vai ser louco por poder sou eu! Muito bem, então. É em Wilderhelm, algo assim, né? Eu vou pra cá, porque eu acho que é mais próximo do meu objetivo. É bem provável que lá tenha um cara que tenha controle de navio e com ele eu consiga chegar onde eu tenho que chegar pra matar esse maldito que mandou uns babacas que saem magia em nível alto pra cima de mim. Vocês viram que eu lutei sem preocupação nenhuma, eu tô no meio um danozinho ali, mas não fiquei nem preocupado. Fiquei bem tranquilo, mas eu prometo ser mais empolgante nas próximas batalhas, né? Assim espera, né? E esse load não para de loadear! Para de loadear e termina de loadear logo! Obrigado! Maldito! Tem que mandar no load, eu nunca vi isso. Estou com lag. E estou no lado de um leão marinho. Oi, leão marinho. Tudo bem? Tudo, e você? Eu vou passando por ali, tá? Você não liga pra mim, não. Tchau. Tchau, Leão Marinho. Leão Marinho olhando pra mim, cara, encarando como uma cara de monstro ali. Né não? Né não, Javi? É, eu tô com lag. É, pronto, passou. Até o Mago Overpower passa lag, cara. Você não escapa disso, não. Tem que ter um PC e um Overpower também. Ó, ó o lag, ó. Maldição. Eu sou um nadador. Agora acabou. Será que eu consigo pular? Consigo pular na água. Caramba, eu sou muito ninja. Eu pulo sobre a água. Eu sou Jesus. Tá. Cadê o cara que eu tenho que chamar aqui pra pedir uma carona de barco? Senhor, eu não sei teletransportar ainda, tá? É uma magia muito avançada, sabe? Então, me leva de barco lá, por favor. Solheim, onde é isso? Eu nunca ouvi sobre esse lugar. É uma ilha nordeste, é pequena e cheia de Dark Elfos. Gostou dessa ilha, porque eu sou um Dark Elfo, né? Mago Overpower é Dark Elfo, pessoas. Aprendam, o lado negro da força é sempre o melhor. Mas enfim. Bom, o que aconteceu? Por que você não vai lá? É difícil de explicar, eu me lembrei de algumas pessoas com máscara vindo a bordo. A próxima coisa que me lembro é que eles estavam aqui, eles foram e eu perdi o contato com eles alguns dias depois. E alguma coisa estranha aconteceu, depois disso eu terminei e nunca mais voltei pra Solheim. Aham, tá bom. Sim, você é o cara que vai me levar pra lá, exatamente. Você me ouviu? Eu não vou voltar pra lá! Ah, vou dar 500 mais de ouro pra você e pronto. Sim, muito obrigado, cara. Eu sabia que você ia aceitar por 500 mais de ouro do tio Mago Overpower aqui. Se bem que eu podia ameaçá-lo de morte, mas o tio Mago Overpower aqui não é tão bom em ameaçar, sabe? É bom em matar. Então, assim, eu resolvo pagar do que mostrar pra ele meu verdadeiro poder e ele nunca mais poder me dar uma viagem de barco, entendeu? Eu sou muito educado, eu sei. Muito obrigado por reconhecerem isso de mim, tá? Eu sei que eu sou muito educado. Tanto que você viu lá os caras batendo em mim, eu lá parado, de mãos pra baixo, só olhando, eles tacando magia, que nem bando de babá. E esse load só saiu pra me fazer falar que nem um babaca, né? Vocês devem ter percebido isso. O load passou já, tá uma tela preta, boba. Ah, cutscene, não consigo me mexer. Eu tô sendo controlado pela cutscene. A cutscene é overpower. Overpower cutscene. Well, here we are. This is Ravenrock. Can't say I'm all that glad. Você tá feliz em ver isso de novo? Pensei que você não queria voltar aqui. Good luck. Maybe you can
Aham, sim, eu vou resolver o problema daqui. Eu sempre resolvo os problemas. Quem sabe até vai ter uma loucura em Sky aqui. Pera, pensando bem no melhor não, né? Cidade Natal, Elfos Negros, né? Vamos deixar pro público decidir. Público, vocês querem que eu destrua essa cidade em Loucuras em Sky? Vocês me avisem, tá? Que eu faço uma destruição leve. Autosave. Eu não te reconheço, você é o primeiro visitante daqui e eu quero saber suas intenções. Eu estou procurando por Mirá, o que você sabe sobre ele? Eu não tenho certeza sobre isso, eu me lembro que Heavy Rock está sendo um território de macacos de redor, não sei inglês, vai tomar no c... Qualquer pergunta? Na verdade não, não tem pergunta não. Tchau, cara. Ah, eu fiz pergunta, babaca. Tá, chega. Posso ir embora agora? Obrigado, tchau. Eu não quero saber. Ah, quer saber? Vamos falar sobre o Mirak. O que é o Mirak? Ah, ele não sabe quem é, mas ele sabe do nome. Ele mandou investigar alguma coisa, boa ideia. Tá legal, quem é você? Você é um super-herói. Você é o Super Caranguejo. O Super Siri. O Siri Cascudo. Não, Siri Cascudo não. Siri Queijo. Siri Queijo. Eu quero um hambúrguer Siri. Tem hambúrguer Siri aí? Eu quero um hambúrguer Siri. Você tá me deixando furioso. Eu quero um hambúrguer de Siri. Você tomou uma flechada no joelho quando você era um aventureiro? Seu guarda. Inútil. Essa armadura é escrota pra cá. Falei palavrão de novo. Fala meu. Vou pegar isso aqui. Coisa nova. Vamos pegar. Arranca tudo. Eu sou muito ladrão de selva, de natureza. Eu sou o cara, né? Eu sou o ladrão de plantação. Ó, a cidade tá ficando seca, tá sendo sem vida. Tá sem vida, a plantação toda morreu, tá? Desculpa. Foi tão de repente assim, né? O Dragonborn chegou. Aí ele chegou e pegou tudo. E o pessoal não entendeu mais nada, porque o cara chega na cidade e fica pegando um monte de plantinha avermelhada, escrota e ridícula. Que deve ser pra fazer poções da hora, né, seu guarda? Tá. Ai, eu não entendo o que vocês guardas falam. Os guardas falam umas coisas. Ah, levei uma flechada no joelho quando eu era um aventureiro que nem você. Aí virei guarda. Ai, que escroto. Que escroto. E essa piada rodou na internet milhares e milhares de anos. E roda até hoje. Porque eu falei de novo da piada, né? Lixo. Ai, Dragonborn, você nunca aprende. Temos um inseto aqui, vou pegar ele, até porque ele é novo, né? Tô pegando essas plantas, escuta, deve ser pesado isso aqui. Eu devo estar carregando uma sacolinha de Papai Noel daquelas bem escrota, bem ridícula. Onde é meu objetivo? É pra lá, né? O meu objetivo é pra lá. Eu tenho que ir pra lá. Tem que parar de catar essas plantas aqui, mas é porque é caminho, então eu posso catar, tá? Não reclama no comentário, não! É caminho, tem que chegar ali. Inclusive, eu acho que vai ter criaturas novas aqui. Eu tô interessado em conhecê-las. Tá. Peguei. Essa é a pedra do que o cara me mandou eu vir. E parece que acabou as coisas. Ah, não. Tem mais coisa aqui. Eu vou ficar pesado depois. Eu já tô até vendo. Eu quero saber quanto de peso eu já tenho. Deixa eu ver. Eu tenho bastante espaço ainda. Eu posso carregar bastante. Não, eu não tô no estado igual desses malucos aí. Quando pelo Mirak. Caramba, ninguém sabe quem é. Isso sou familiar, sei lá quem, em algum lugar, mas eu não sei quem é. Eu vou tacar bola de fogo em você, maldito. Ah, o que você quer dizer? Perhaps it has some relation to what's going on. I'm afraid I can't give you any answers, but there are ruins of. Tá dizendo que é um templo ancestral do Mirak. Ah, então esse cara é velho pra c. Foi mandado por um bando de maluco de máscara pra trás de mim. Seria para isso? Não. Esse pessoal tá fazendo? O cara não sabe, eu vou embora daqui. Eu não quero mais saber dessa história. Essa história é ridícula. Deixa eu ver uma coisa aqui. Eu tenho que vir pra cá. Templo de Mirak. Ai, cacete. Eu vou ter que ir pra um templo abandonado. Bom, galera, isso vai demorar um pouquinho, todo mundo sabe disso, eu sei disso, você sabe disso, né? Todo mundo sabe disso. Deixa eu ver se aqui é o meu cavalo. Não! Isso não tem cara de ser meu cavalo.
Peguei meu Warriors Bow, eu não queria pegar meu Warriors Bow. Desse aqui deve ser meu cavalo, tá? É, esse é meu cavalo. Eu tô pegando a manha ainda de lembrar quais são os meus feitiços aqui. O meu guardinha continua me seguindo aí, tá? Não me deixa pra trás não, tá? Eu tô indo em frente. Cavaleiro fantasma passando. Dá licença, eu sei que meu cavalo é muito bonito, muito obrigado. Não se preocupa, ele não tem câncer, ele não tem nada. Ele é vacinado, eu juro. Nessa época tudo é vacinado. É um inimigo voando aqui. É isso mesmo? Deixa eu descer do cavalo, só por curiosidade. Ah, é um dragão. Um dragão novo, será? Cadê? Não, esse dragão eu já matei, eu acho. Que interessante, tem um dragão sobrevoando essa cidade. E eu queria saber o que tem ali. Será que é ali que eu entro pra continuar em frente? Bom, aqui tem uma porta. O cavalo, sai da frente. Cavalo, sai da frente. É uma mina. Que interessante. Eu pego a mina pra subir lá? É assim mesmo? Bom, eu acho que sim, né? O que vocês acham, né? Eu vou entrar. Deixa o dragão destruir a cidade. Eu sou um bem filha da puta, né? Eu sou o cara... Eu sou da raça dessas pessoas aí. Eu não vou ajudar a matar o dragão. Eu sou o Dragonborn. O problema é de vocês, tá? Falou. Quer saber, não? Falou. Beleza, Lodin. Você tá me deixando puto. Aê, até que enfim entramos nessa mina. Ô, loading do inferno, demora 2 anos pra carregar, eu nunca vi. Oi, tudo bem? Tá, é só isso? Essa é a mina que eu demorei 2 anos pra carregar. Ah, tem uma coisa aqui embaixo. Caramba, que coisa é essa, cara? É um buraco? Ó, que interessante. É um buraco aqui, eu acho que é o moço cair aqui. É melhor não cair, não. O Mago of Power não sabe levitar ainda. Eu ainda não sei levitar, sério. É, mina. Acho que minera aqui, tal, sei lá o que, blá blá blá. O que que foi isso? Um cachorro, um porco, um squeaver, um rato escroto. Matou? Obrigado, meu guardinha, você matou um rato escroto pra mim. Teia de aranha. Aranha, claro, né, porque... eu tô tentando invocar meu cavalo por sem querer. Morre, aranha, muito obrigado pela visita. Vai ao veterinário e se cuida, tá? Vamos continuar em frente aqui. Temos que procurar aqui a outra saída dessa caverna. Se bem que essa caverna só desce. Tá me dando uma agonia descer, cara. Porque isso aqui tá me lembrando Half-Life, cara. Será que se eu descer eu consigo voltar? É uma boa pergunta. Acho que sim, o jogo não ia fazer algo tão impossível. Até porque isso aqui é Skyrim. Ah, olha o tamanho da aranha gigante que mora ali, ó. Acabou. Ai! Que foi isso? Eu tô pegando fogo de mim mesmo? Que houve? Tá, eu posso ir por aqui? Ah, posso. Interessante. Eu posso sair daqui. Mas deixa eu ver o que aquela aranha tinha em primeiro lugar, né? Ah, filhotinho da aranha. Oi, tchau. Morreu. Acabou. Passou, né? Passou. Vai lá no veterinário, Chico Bento 16, que você tá aliviado. Tinha uma escada pra descer, eu pulei o treco. Obrigado por mostrar isso pra mim, guarda, escudeiro leal, real, da guarda do Mago Repower. Eu estou interessado em saber como sair daqui. Será que eu preciso da chave pra sair daqui? Preciso da chave pra sair daqui. Vou subir pela rampinha que meu guarda mostrou. Ah, eu roubei um balde. Ah, te catar. Eu sou muito ladrão. Vou dropar o balde porque eu não quero um balde no meu inventário. Aqui o balde, né? Aqui o balde. Como é que dropa o balde? Drop é o R. Beleza. Tchau, balde. Fica aí. Bom, vamos lá, né? Subir... escadas. Que isso? Uma picareta. Por aqui também sobe e tal, sei lá o que.
Eu subo aqui, essa mina foi um despedir de tempo, só serviu pra dar tempo pro vídeo ficar mais longo. A galera deve estar flodando no RedTube. Ai, saco. Essa escada é muito estranha. Subindo, like a Speed Racer. Tá legal. Vamos dar o fora desta mina, porque foi um desperdício de tempo gigante. E eu não queria desperdiçar meu tempo. Eu quero chegar em... que é isso, velho? Que piso é do Mass Effect? Para, mano. Ou paga pau do c... Vai tomar no c... Ai, esse vídeo tá ficando longo, isso é preocupante. O dragão tá lá fora ainda destruindo a cidade. Ai, cacete. Tá legal, dragão. Você não me deixa escolha. Eu vou matar você. Porque você ameaça o meu povo, ameaça todo mundo. Você é um filho da mãe. Cansei de você. Toma. Errei a bola de fogo. Droga. Saber, dragão, você não me dê escolhas a não ser usar meu máximo poder. Tome, dragão. Choque aéreo pra você. O dragão não consegue soprar fogo enquanto está tomando zilhões e zilhões de volts ao mesmo tempo. Droga, o dragão fugiu. E eu percebi que a minha magia está consumindo mana. Por que será? Deixe-me ver. Porque isso está errado. Será que é porque eu não estou usando colar? Ah, olha o colar que eu estou usando também. Vai te catar. Cadê meu colar de especial? Não, não é esse. Nem esse, nem esse. Esse até pode ser. Deixa eu ver agora. É, agora não consome mais mana. Beleza, colar certo, usar na hora certa. Quer dizer, na hora errada, né? Porque tá atrasado esse vídeo. Já passou 25 e poucos minutos, 27 minutos de vídeo. Cadê o dragão? O dragão caiu. Caiu lá na PQP. E essa parede de na minha frente me impedindo de passar. Ai, eu vou ter que arrumar um jeito de sair daqui. Será que é por aqui? Como é que eu vou escalar isso aí, cara? Ó, não posso por ali, eu tenho que sair daqui agora. Aquele dragão vai ter que deixar pra depois mesmo, porque complicou. Eu queria ir pelo esgoto. Quebra. Não vai. Não é que nem um cano do Mario, né? Que você entra apertando pra baixo. Ai, ai. Hoje eu tô com problema pra ficar falando bastante hoje no vídeo. Você vê que eu falei muito, sou tagarela mesmo. Eu falo, tá? Eu falo que eu sou tagarela mesmo, tá? Eu sou tagarela, eu sei disso. Desculpa, eu sou tagarela. Desculpa. Eu preciso de cavalo. Vamos lá, cavalo. Dá o fora desse de mundo. Vou procurar um lugar pra ir aqui, né? Vamos procurar uma saída dessa ilha. Deixa eu ver. Deixa eu ver uma coisa em primeiro lugar. Eu posso ir pra cá. Eu posso ir pra lá, ó. Ali é uma opção de saída daqui, né? Pra gente poder ir pra o templo do Miraku. Miraku, não é Miraki, é Miraku. Né? De anal. De bunda, sabe? Miraku. Vou chamar você de Miraku, seu falso, seu mentiroso, seu escroto. Ah, não, cara. Olha o bicho do Mass Effect ali. Eu não suporto cópias de um outro jogo. Ah, ele é bem resistente. Toma, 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 toma. Ah, toma, toma, toma. Ele é bem lento. Toma, toma. Acabei com ele. Vamos ver o que eles dropam. Interessante, não? Que é isso, velho? Geleia de água-viva? Que nojo, velho. É uma água-viva flutuante gigante. Então tá, né? Água-viva. Deve ser bom pra poção. É difícil matar esse bicho? Será que isso aqui é pegável? É uma concha, é pegável. Peguei. Peguei carne de concha, ó.
carne concha gigante, né? Cadê as pérolas? Cadê a pérola? Cadê? Cavalo, cadê você? Ah, você me segue. Muito bonito, cavalinho. Bonzinho, bonzinho. Vamos dar o fora daqui, tá? Que eu matei esses bandos de água-viva do Bob Esponja gigante aí. Eu vinguei o Bob Esponja da água-viva gigantesca, gigante. Tá? Eu sou muito bom nisso. Eu sei, tá? Eu sei que eu sou bom nisso. Onde é o templo? É pra lá. Não sei porque eu tô escalando isso aqui, cara. Eu acho que eu sou obrigado a escalar isso aqui. Vou ter que largar até o cavalo. Que o cavalo não vai dar conta de escalar. Até porque meu cavalo é escalador demais. Eu não gosto de irrealidade. Eu gosto de ser realista. Tá, deixa eu ver. Eu tô aqui em Simão. O dragão tá sobrevoando a cidade. Mostrando o seu verdadeiro poder. E fazendo todo mundo ficar com medo dele, né? Dragão, seu... tá. Parece que o HD está lotando, galera. Isso é preocupante. É. Então. Tá. O que eu faço agora? O que eu faço da minha vida? Porque a minha vida eu não sei o que fazer, cara. Eu tô preso aqui. Eu tenho que sair daqui de algum jeito. Eu tenho que achar um jeito de chegar lá no Miracu. Miracu! Miracu! Miraca. Miraporra. Miracacete. Mira tudo. Miragem, isso é uma miragem. Vou escalar a montanha aqui, porque sou muito escalador, tá, o Dragonborn. Eu vou pra cá, opa. Uma estrada pra subir. Mas eu vou pra aquela ruína ali, quero saber o que tem ali. Ai, HD. Ai, HD. Me deixa gravar. Inimigos, oi, inimigo, tudo bem com o senhor? Zerou a flecha, né? Ah, desculpa, tá. É porque eu sou muito esquivador. A flecha chega a 2 km por hora aqui, seu lixo. Ê, saco. Eu vou ter que fazer 2 amiguinhos pra me ajudar com esse problema. Vai lá, amiguinhos. Seguinte, suba lá! Eu não vou nem lutar direito, né? Eu só vou... Eu tô vendo direito. Oh, por favor, né? Por favor, né? Peraí. Vai. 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 Isso. Pra cima deles. Ah, droga, travando. Isso. Mata ele. Quero assistir. Vai lá, Cavaleiro do Zodíaco. Ele matou um dos meus Cavaleiros do Zodíaco. Como ousa? Como ousa? Como ousa? Seu maldito. Seu ordinário. Seu elfo negro racista. O quê? Como ousa? Ah, muito obrigado, Cavaleiro do Zodíaco. Você acabou com ele. Tá legal, então. Ê, flechas. Ê, dinheiro. Ê, lockpick. Ê, um monte de coisa. Ê, arqueiro do c... Toma, ó. Roubei. Deixa o seu arco de caça aí. Pera aí, se bem que ele tem flecha, né? Vou levar umas flechas, porque de graça mesmo, não custa peso. Jogo injusto. Flecha é mal pesada, tá? Se você carrega uma caceta, é mais pesada ainda. Ai, se... Eu tô quase parando de gravar, por causa dessas travadas malucas aqui que tá dando, ó. Ó, tá travando. Tá acabando com o meu gameplay, isso não é legal. Ai, ai, eu vou ter que subir em outro lado. Porque eu queria pegar aquela planta ali. Bom, vamos subir aqui, né, o Mago Overpower aqui. Ah, você matou ele? Obrigado. Você é muito gentil, tá? Eu gostei de você. Isso não é que nem aquele outro lá que já chegou morrendo, sabe? Você me deixou orgulhoso hoje. Dragão, pare de me seguir. Que saco. Parece que é morrer, mano. Você me conhece? Ai, não me conhece. Tá legal. Deixa eu mostrar quem eu sou. Ó, eu sou o Mago Overpower. Ó, Mago Overpower. Ó, ó, ó. Mago Overpower, tá, dragão? O mago que solta bola de fogo infinitamente. Eu sou o Overpower. Você não sabe, né? Já que você não sabe, eu vou te mostrar mais uma vez o meu maior poder. Toma a minha tempestade de raio, dragão. Quero ver você pousar aqui agora. Volta aqui, dragão. Volta aqui. Isso. Opa. Vamos lá, dragão. Droga, tô acertando. Construção. Sai da frente da construção. Cadê o dragão? Tá ali. Esse é o P. Usa cover é o P, dragão. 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 Cadê o dragão? Ali, ali. Vem cá. Toma meu raio. Toma meu raio e trovão. Choque de trovão, Pikachu! Cadê? Vem cá, dragão. Deixa de ser covardinha. Covarde.
Ele deve ter pousado. Bom, prepara a magia de cura. Pronto. Não doeu nada. Ah, ele tá voando ainda. É saco. Só pra me dar trabalho, né? Dragão, dragão, dragão. Vou deixar a planta pra lá, né? Não quero aquela planta mais, não. Ah, é isso que tá acontecendo. O dragão tá lutando contra outras coisas, né, dragão? Né, bichinho? Ai, ai. O que temos aqui? Temos um dragão desesperado por sangue. Toma! Sangue pra você. O seu. Volta aqui! Para de voar! Caia, dragão! Ah, ele caiu. Aleluia! Glória a Deus. Amém. É isso aí, dragão. Que isso? É um dragão que lançou uma bola de energia? Toma essa. E essa. E essa. E essa. Mais essa. Um pouco disso. E aquilo. Acabou. Fechou. Morreu. Chega. Tá. E tá. Pronto. Acabei com você, seu inútil. Ó. Carinha de morto. Alma do dragão aí pra mim. Claro. Ah. Nada como uma deliciosa alma de dragão. Sim, absorvi uma alma de dragão. Ah, que alívio. Pera aí, tem coisa pra pegar aqui. Peguei. Tem um inimigo aqui, né? Na água? Oi. Oi, tudo bem com você? Toma. Oi, tudo bem com você? Toma. Você tá me deixando bobo. De acreditar que vai acabar comigo. Assim, tão facilmente. Você chega me dando uma cacetada com uma clava. Achando que é forte. Que é guerreiro. Que é assassino, né? Ai, meu Deus. Tá cheio de racista aqui. O que foi isso? Eu tô mandando o quê, velho? Ah, tá ali. O senhor arqueiro, claro. Por que não? Eu concordo, por que não? Por que não? Por que não? Hein, senhor arqueiro, maldito. Fica morto aí no chão, vai. Inclusive ele matou algumas coisas aqui, né? Vejamos, ele matou um javali, carne de javali. Interessante, chifre de javali, é levinho, dá pra levar, é alquimia também. Ele matou um Ice Wraith. Certo. E eu me sinto cada vez mais longe do meu objetivo. Deixa eu ver. É, meu objetivo não tá seguindo. Como é que eu chego aqui? Ó, tem uma muralha aqui na cidade. Não dá pra vir pra cá. Eu podia ter vindo pra cá, né? E-R. Abestado. Pera aí, deixa eu ver onde eu tô de novo. Vamos ver o mapa. Talvez eu consiga subir... em algum lugar aqui, ó. Eu tô vendo uma estradinha pra subir aqui. Talvez seja seguro subir ali. E tem um navio ali, ó. Vocês perceberam? Eu não vou lá, não. Não por causa de medo. Porque eu não quero gastar meu tempo com um navio agora. Ai, o meu Mago Overpower. Você é tão frouxo. Fica lá, navio. Depois eu destruo você, sei lá. Ah, achei uma daquelas outras pedras. E tá tendo confusão. Confusão no quê? Ah, cultista ridículo. Cultista ridículo. Cultista ridículo. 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 Nossa, olha quando ele morreu. Parece que ele levou uma... O quê? Volta aqui. Seu inútil. Ah, não precisa bater mais não, cara. Ele morreu, ó. Ó, ó. Virou lixo. Vira lixo. Essa roupinha de cultista é inútil. Now, through them, as he spoke. And when the world shall listen. Bom, acho que acabou os cultistas daqui, né? Achei a Waterstone. Ah, a pedra d'água. Eu vou virar Vaporeon. Vai te catar. Pokémon pra tudo quanto é lado. Parece um babaca.
Se a minha bola de fogo não passar, eu acho que ela passou. Deve ter uma caverna ali, se bobear. Ê, droga. Pra onde eu vou agora? Pensando aqui. Bom, podemos subir isso aqui, né? O Mago Overpower pode subir. O Mago Overpower, super escalador, subindo a montanha para brincar com um cultista chamado Miraki, que é velho pra cacete, que mora num templo, que manda as pessoas pra me matar usando máscara pra quando morrer esconder sua verdadeira identidade. Mas ele não sabe que eu sou o mestre da magia em Skyrim. Aí me pergunto o que vai acontecer com ele se eu pegar ele e estrangulá-lo. Tá, vejamos se eu consigo fazer isso. Não consigo. Eu queria subir aqui. Será que eu consigo? Eu vou tentar arrumar um jeito aqui, bem ninja, ó. Ai, não. Vai, sobe. Consegui. Ai, eu sou muito dragonbornizado. Nossa, eu sou muito dragonborn. 41 minutos de vídeo. Ai, meu HD. Só que tá tudo bem. Eu me fui. Eu não quero saber. Onde eu estou, tem uma vista muito louca. Yeah, yeah. Chegando no tempo do Miraki, eu vou parar de gravar o vídeo, a menos que o HD lote, eu não consigo gravar mais nada. E é o que vai acontecer. Eu tô correndo mais rápido que posso, até porque eu devo. Como é que corre em Sky? Eu não lembro. Será que dá pra correr em Sky? Que eu saiba dar sim, né, cara? Só que eu não lembro. Eu auto-salvei o jogo. Ah, lembrei. Alt. Alt corre no Sky. Sou muito corredor, só que não. Ah, não. Ah, sobe. Vai. Força, vai, sobe, Mago Overpower, os caras já viram você, velho, vai, sobe, droga. Vou por aqui, olha só, mais fácil, achei, consegui. O que temos inimigos aqui, que tipo de inimigo temos aqui? Boa pergunta, né? Vejamos se tem algum inimigo familiar aqui, né, porque, o que é isso? Tá. Um anão. Tá. Um anão montado numa javali. Tá. Um anão tacando lança em mim. Tá. Eu vou matar você. Pronto. Tá. Eu só tô tentando raciocinar o que tá acontecendo aqui, tá? Vocês não estão entendendo, tá? Eu sou o Mago Overpower, não tô entendendo nada. Tem um cara de cavaleiro olhando pra mim. O mago. Ele é forte. Pronto, matei os dois. Vejamos primeiro que tem um anão. Nada. Vejamos que tem o outro. Nada. É, os dois são tipo o mesmo mob, né, pelo visto. Ai, acabou, meus inimigos. Parece que sim. E o HD vai estar lutando cada vez mais. Ai, HD, não faz isso comigo. Deixa eu chegar lá no Miraki, por favor. Por favor, HD, por favor. Ó, tô correndo, ó. Pode ver. Vamos ver se eu chego a tempo, né? Vamos ver quanto falta pra chegar até um Miraku. Falta pouquinho. Falta muito não. Vai, volta pro jogo. Aí. Acabou minha estamina. Vou usar minha cura pra recuperar a estamina. Quem não sabe, minha cura é recuperar a estamina. Eu sou muito, muito badas. Eu sou o mago das magias mais aleatórias das faces das terras. Corre. Chegando lá. A gente vai bater de mãos nuas no Miraku, tá? A menos que ele demonstre uma ameaça muito grande. Aí a gente troca de estratégia, né?
E parece que chegamos ao que temos que chegar. Tá legal. As pessoas parecem que estão interessadas no que está acontecendo aqui, né? Você precisa sair desse lugar. Tempo do Miraki. What brings you to this place? Why are you here? O que você está fazendo aqui? Quem é você? Eu sou Freya, Officer. Eu estou aqui para salvar a minha pessoa que está sendo manipulada, sei lá o quê. Salvar do quê? Salvar dessa manipulação, desse controle que estão fazendo as pessoas trabalharem que nem loucas e fazem delas mesmas essa horrível criação de pedra. Meu pai, Storm, nosso xamã. Falou que Mirak retornou, mas é impossível. Mirak tentou me matar. Então, quer dizer que... vamos em frente, né? Não quero saber mais, não. Vamos embora. Quero saber onde tá essa p*** de Mirak. O quê? Tá legal. Cadê meu inimigo? Ah, aqui embaixo? Cultista inútil. Você é meu. Toma. Destruir seu corpo. Ele tem uma daquelas flores. Que ridículo. Tá, cadê o outro contista? Internet não me deixa jogar. Ah, internet não. Meu lag não me deixa jogar. Nossa, quase atirei num cara inútil. Que tá trabalhando desesperadamente pelo Miraki lá. Ai, ai. Pronto, acabei com os cultistas. Todo mundo bate palma pro tio R. Porque o tio R consegue matar qualquer cultista com os seus overpowers, certo? Eu sou o Mago Overpower. E posso fazer qualquer coisa diante de vocês. Menos teleportar e voar. Eu posso fazer chover. Raios. Legal, né? Eu posso criar um dragão também. Ele cospe lama. Lama verde. É bem legal também. Bom, jovens. Como prometido. Eu tô até bocejando. Vocês bocejaram junto, comenta aí, bocejei junto, que aí eu sei que você assistiu até o fim do vídeo, tá? Mas enfim, é o seguinte. Cheguei até o templo do Miraku, ou Miraka, ou Mirabota, ou Mira qualquer coisa. Porque tudo rima com Miraki, tá, Miraka? Ou Freya, ou Feia. Enfim, o que a gente vai fazer? A gente vai parar por aqui, tá? Por quê? Porque a gente vai querer ver isso no próximo episódio, porque já tem muito tempo de vídeo. Tem 47 minutos aí, tá? Aproveita aí, uns 40 e poucos minutos aí, aproveita pra você aí, tá? Assistiu tudo, fique contente. Se você não gostou de alguma coisa, reveja e reveja e reveja. Até que você gostar, tá? Eu sou assim mesmo, sou bem filho da mãe. Eu mando você rever o vídeo. Aí eu ganho mais view e ganho mais dinheiro. Eu sou um cara muito genial, né? Só que não. Enfim. É isso aí, galera. Esse foi o vídeo. Se você gostou, já sabe o que fazer. Fica o show do aí breve. Fui!